que tem aqui nesse caso um Carmenère com as notas bem típicas de Carmenère. De cor ele está com um bom aspecto, já tem alguma aparência de evolução, já tem a cor com mais diferença entre centro e borda e também um certo alaranjado, bem pouco ainda, o que denota a vivacidade do vinho, mas já tem um pouco de alaranjado nas bordas. A gente tem vinho com aroma bem típico de Carmenère, com uma nota um pouco herbácea, um pouco de especiarias, como pimenta preta, como é tipicamente um Carmenère. Em boca, um vinho que já está bem pronto para tomar. Essa garrafa está comigo na realidade há 2 anos. E naquele momento estava bom já, mas eu acreditava que ele tinha potencial para mais, afinaria e ficaria melhor, mas não tão mais assim. De fato, esses 2 anos foram um tempo suficiente. Eu acredito que a partir disso ele comece a ficar mais sem graça, comece a ficar mais. Efetivamente, fica muito ralo, comece talvez a oxidar demais, a ficar, perder aromas vivos e ganhar aromas desagradáveis. E parece que esse foi um período ideal para tomar. Aí, se eu tivesse esse vinho em restaurante, eu trataria de vendê-lo e não guardar mais, para evitar que se perdesse ele.